Não, mas eu não acho, não. Eu acho que o cessar-fogo favorece o Irã. Vocês querem ver outra coisa que é importante também? Quer ver, ó? Não, não consegui achar nada. Eu não consegui achar nada. Parece que a China está mandando navios para o Oriente Médio também, mas eu não consegui achar nada disso. Não acho que a guerra acaba se o Trump assumir, não. Não acho, gente. Não é fácil acabar com uma guerra, não. Começar qualquer Zé Mané, qualquer chapéu de alumínio que vem aqui e começa uma guerra. Acabar com uma é coisa para estadista. Não é fácil acabar uma guerra, não, cara. Olha Israel. Olha quanta correria que já fizeram. Não é fácil. Olha, de começar uma guerra, qualquer chapéu de alumínio começa. Acabar com uma guerra é coisa para estadista. Não é brincadeira. É, a chapelada de alumínio deu. Também a gente empala em doses industriais, né, Werner? A gente empala em doses industriais, porque o diálogo fica salvar, sal, fica saudável, né? Um diálogo bom aqui. A gente conversa sobre os temas assim com uma maturidade muito grande, numa serenidade muito grande para as coisas, né? Ó, qual o custo financeiro? Eles não ligam, cara. Eles estão girando a maquininha. Eles estão girando a maquininha, eles não estão ligando. Você não está ligando para isso, cara. Eles não estão ligando, eles acham que isso nunca vai acabar. Eu tenho minhas dúvidas. Não sei, gente. Sinceramente, eu não sei. Ó, eu vou dizer uma coisa para vocês. Não vai ser fácil o Trump ganhar e muito mais complicado para ele acabar com essa guerra. Não vai ser fácil o Trump ganhar. Não vai ser fácil, não, tá? Não vai ser fácil o Trump ganhar essa eleição. Vão sacanear o que puderem. Vocês não têm noção.